noite a todas. Meu nome é Bruna Presmick, eu sou jornalista, coordenadora das redes sociais do projeto BDB Cultural, que é um projeto da Biblioteca Demonstrativa do Brasil, que nesse tempo de pandemia está levando para cada um de vocês digitalmente cultura. E hoje eu estou aqui numa missão muito especial. Nós vamos falar de cultura, mas de uma cultura que já deveria ter acabado, uma cultura que, na verdade, nunca deveria ter existido, né? Uma cultura vergonhosa mesmo. É, vamos falar da cultura machista, da cultura do estupro, da cultura da violência doméstica, do feminicídio, que, infelizmente, só faz crescer nesse tempo. E para esse papo tão importante, eu vou contar aqui essa noite com duas grandes mulheres brasileiras, com experiências já descritas em livros, que tem muito, muito sentimento nos livros e elas têm muita vivência. Uma delas é a doutora Rejane, que é juíza do direito no Juizado de Violência Doméstica, TJDF, autora do livro Invisíveis Mulheres, Histórias Além de Quatro Paredes, que apresenta relatos da violência doméstica no Brasil e violência contra a mulher e o sistema de justiça, que é um estudo de caso, né? A Rejane é doutoranda em Ciências Sociais, linha Gênero e Igualdade, pela Universidade Pablo de Olavide, da Espanha, Master em Gênero de Igualdade, pela mesma universidade, Mestre em Direito pela Uniceub, vice-líder do Grupo de Pesquisas Políticas da Uniceub. Bem-vinda, Rejane, no nosso bate-papo dessa noite. E a outra convidada é a jornalista Yara Lemos, formada pela UFSM, especialista em História Política do Brasil, atuou em diversos veículos nacionais como a Folha de São Paulo, Grupo RBS, Portal G1, Revista Isto É, venceu um prêmio ESSO na categoria interior e tem uma menção honrosa no prêmio Direitos Humanos de Jornalismo. E é autora do livro A Cruz Haitiana, que é o resultado de longos anos de pesquisa, busca por documentos e sensibilidade ao ouvir depoimentos das vítimas de pedofilia. Seja bem-vinda também. Para a gente começar, eu gostaria de fazer esse bate-papo, né? Eu gostaria de fazer uma pergunta e um pedido para a doutora Rejane, explicar para a gente o que é a violência sistêmica de gênero e como ela está afetando as famílias brasileiras. Com a palavra, a doutora Rejane. Boa noite, Bruna. Boa noite, Yara. É um prazer estar aqui com vocês. Bom, infelizmente, a violência sistêmica, violência de gênero, na verdade, ela é uma violência que assola ainda muito o nosso país. Não é uma novidade. É algo que vem culturalmente sendo trazido dentro dos lares e que o enfrentamento tem sido mais acirrado a partir de 2006 com a Lei Maria da Penha. A violência sistêmica é aquela violência que ela nasce, que ela surge do autoritarismo, né? E quando a gente trata de gênero, a gente observa que esse autoritarismo, ele vem exatamente de situações que estão muito enraizadas na nossa sociedade, que é o machismo, o patriarcado. Então, isso tudo gera uma violência que culmina em agressões dentro de casa, não só para as mulheres, mas para pessoas vulneráveis também, como idosos, como crianças. E, infelizmente, é algo que vem muito, muito acirrado dentro da nossa sociedade, e agora, nesse período de pandemia, é algo que tem crescido bastante, infelizmente. Yara, você também tem acompanhado os números dessa violência doméstica, os feminicídios durante a pandemia? Sim, obrigada pelo convite mais uma vez. Boa noite, Rejane, boa noite, Bruna, a todos que estão nos acompanhando. De fato, há um aumento muito grande no número de feminicídios e especificamente eu trabalho mais com as questões que diz respeito a crianças em situação de violência, mulheres, meninas em situação de violência, e isso tem crescido muito, tanto no Brasil quanto em países no exterior, devido à pandemia que fez com que o acesso às denúncias fosse mais difícil
para algumas famílias, muitas vezes. Hoje, inclusive, saíram números recentes da Organização Internacional do Trabalho e também do Unicef, apontando que houve um crescimento considerável aí nesse último ano de crianças em situação de trabalho infantil, o que acirra ainda mais essa violência, não é? Levando em consideração que o trabalho infantil ele é proibido, ele não poderia acontecer. E os meus estudos, as minhas pesquisas, eles vão exatamente nessa linha, do quanto essa violência está aumentando, e principalmente quando ele envolve mulheres. As meninas, desde os seus 3 anos de idade, muitas vezes, elas já sofrem com esse tipo de violência. A escravização, a violência sexual, os trabalhos forçados, tudo isso precisa ter um fim, tanto no Brasil quanto no mundo. A gente sabe o quanto esse trabalho é difícil, o quanto isto realmente demanda um esforço muito grande de todos os setores da sociedade civil. É, e com a pandemia agora, temos mais pais desempregados, as crianças também estão com mais dificuldade de acesso às escolas, né? Então, nossa, nem imagino como isso deve ficar pior. É, gostaria de perguntar para a doutora Rejane, que a gente está tendo, né, um pouco mais de acesso na internet sobre relacionamentos abusivos e como a violência não é só física, né, doutora? Isso está sendo um pouquinho, começar um pouquinho a ser discutido em grupos com até mulheres mais jovens passando por isso, né? O que a senhora acha sobre esse tema? Se ainda está muito cru, se ainda é muito tabu essa violência feminina que a gente sabe que é aquela que... Tudo bem, o homem não chega a bater na mulher, mas a mulher sofre, né, a violência ali dentro de casa. Bruna, eu sempre comento que a violência física, que é a violência que é visível, que deixa marcas, ela nunca vem sozinha, ela não vem desacompanhada. E a mulher, se é uma vítima de violência doméstica, ela sofresse, a primeira violência que ela sofresse fosse uma violência física, fosse, por exemplo, um murro, um tapa no rosto, mulher nenhuma permaneceria num ciclo de violência. A questão toda é que a violência física, a violência contra a mulher, ela nasce, ela surge com a violência psicológica, com a violência moral. Então, essa é uma violência que ainda é muito invisibilizada. Ela é confundida principalmente com o amor, com o excesso de cuidado. Isso tudo, muitas vezes, é muito difícil para que a vítima ela se perceba numa situação de violência, porque ela toma aquela situação como uma situação de um cuidado extremado. É um amor muito grande que aquele homem sente por ela, então por isso que ele teria esse tipo de comportamento, esse tipo de conduta. E aí ela só se percebe depois, muito mais tarde, quando a situação já está bem mais agravada. E é uma violência que... Nós vivemos numa cultura, como eu disse no começo, muito machista, muito patriarcal. Ainda é comum o tipo de, por exemplo, de piadas sobre mulheres que acabam reforçando os estereótipos e acabam exatamente reforçando toda essa situação de violência que muitas mulheres vivenciam. Então, infelizmente, é algo que é muito presente, mas que ela ainda é minimizada, banalizada e principalmente invisibilizada, sob o manto da piada, sob o manto do próprio amor, dos ciúmes, então, que é algo que ainda é muito difícil que as pessoas se percebam como um comportamento violento. Então, vou pedir para a doutora Rejane agora falar um pouco sobre o livro dela, Invisíveis Marias, que acho que é uma ótima oportunidade para a gente apresentar essa infeliz realidade que algumas mulheres sofrem. Por favor, doutora Regina. Então, o livro Invisíveis Marias, ele nasceu de uma inquietação dos processos que eu lidava no dia a dia. Eu sou juíza há 15 anos e há 8 eu trabalho com violência doméstica. E algo que eu percebia muitas vezes é que várias daquelas histórias, elas me acompanhavam até em casa, e mesmo com o final do processo, mesmo terminando aquela situação jurídica, vamos dizer assim, me inquietava saber até que ponto o sistema de justiça tinha sido importante na vida daquelas pessoas, se nós tínhamos conseguido, em algumas
algumas oportunidades, enfrentar realmente essa violência, mas principalmente saber o destino, o que, que teria acontecido com aquelas mulheres depois da passagem delas para a minha sala de audiência. E foi um processo terapêutico também. Eu faço terapia há muitos anos e a minha terapeuta, muitas vezes eu chegava no divã, né, e ela relatando, falando sobre aquelas situações que tanto me inquietavam e que me incomodavam. E ela falava isso, quando você estiver só, quando você precisar, põe isso no papel, isso vai ser bom, vai te ajudar. E eu tinha muito problema de insônia e eu acabava fazendo exatamente essa situação, colocando isso no papel durante as noites de insônia. E um dia eu mostrei uma dessas histórias, ela não tinha pretensão de transformar em livro. Eu mostrei essa história para uma pessoa que é bastante próxima da minha família. E ela, nessa história, ela leu e falou assim, que ela não sabia que aquela situação era uma situação de violência. E ela disse que se viu naquela história. Então, eu percebi que era uma pessoa tão próxima de mim, que sabia que ouvia sempre eu falar das questões de gênero, falar de violência, e eu não tinha conseguido, por exemplo, atingir essa pessoa tão próxima, que estava ao meu redor. E aí eu percebi o tanto que essa violência contra a mulher é uma violência que não se fala. É uma violência que ela é um segredo, que ela está realmente invisibilizada na nossa sociedade. E eu decidi, então, transformar essas histórias em livro, para que desse voz a todas essas mulheres, muitas dessas mulheres, mas principalmente também para que outras que não têm coragem de denunciar ou que não se percebam numa situação de violência, que elas possam se identificar em algum daqueles contos, em alguma personagem que, infelizmente, se faz presente num ambiente violento. Então, a ideia surgiu disso e o livro está aí. É um livro que traz 15 contos que tratam de várias questões, de vários tipos de violência. Trata de feminicídio, trata de violência contra a mulher, contra a criança, violência sexual, violência financeira, a violência homoafetiva. Então, eu trago vários relatos de situações que, infelizmente, eu ainda vivencio todos os dias dentro das salas de audiência. Doutora Regiane, dentre esses relatos ou outros que a senhora já tenha presenciado, ainda há a vergonha da mulher por ser vítima? Com certeza. Eu sempre falo, quando eu estou em alguma palestra presencial, eu sempre brinco falando isso, que naquele ambiente, naquele local, todos nós temos segredos, todos nós temos algo que nos envergonha, que a gente não fala para ninguém. E aí eu falo que eu vou escolher alguém da plateia para que me conte esse segredo, para que fale para mim esse segredo, e eu vou julgar se esse segredo realmente é um segredo que cause vergonha ou não para a pessoa, porque muitas vezes esses nossos segredos são algo que nós construímos e que quando a gente acaba falando para uma outra pessoa, não é tão, o outro, né, o interlocutor não observa como algo tão grave. E aí eu falo, escolho uma pessoa e falo, pronto, agora você me conta esse segredo, que eu quero que nós todos estamos aqui, você não nos conhece, eu quero que nós vamos ouvir e nós vamos julgar se esse seu segredo é algo que realmente te cause vergonha e tal, e a pessoa fica um pouco intimidada. E na verdade, e aí eu falo, que é uma brincadeira, obviamente, mas é só para fazer uma relação do tanto que é difícil. A violência doméstica, ela é isso, ela é um segredo, é algo que a mulher, ela ainda sente vergonha, e como é difícil falar sobre essa violência, principalmente para pessoas estranhas. Então, como é difícil essa mulher chegar no sistema de justiça, como é difícil ela denunciar algo para pessoas que ela não conhece, que ela não sabe qual vai ser o destino. Muitas delas, elas não querem que aquele agressor ele sofra uma punição, elas querem apenas que ocorra a interrupção dessa violência. Então, isso tudo dificulta bastante. E, principalmente, reforçando todos esses estereótipos que nós, mulheres, carregamos. Então, assim, desde sempre nós somos criadas para o cuidado e nós somos responsáveis pelo sucesso da família, pelo sucesso dos filhos. E quando uma mulher resolve denunciar, ela toma como muitas vezes como um fracasso de não ter cumprido com esse papel que a sociedade impõe às mulheres de sucesso pela família. Então, ela estaria destruindo essa família, quando, na verdade, é uma família que já está destruída há muito tempo.
quando essas famílias têm filhos, tudo piora, né, Yara? E nos seus relatos sobre, nos seus estudos sobre pedofilia e tudo, acho que você deve ter se encarado muitas vezes também uma família destruída por causa de pedofilia, que às vezes acontece também dentro da própria casa, né? Com certeza, Bruna. A Regina estava falando dessa dificuldade e do fato de às vezes estar tão próximo de nós e nós mesmos não sabermos, porque há esse ciclo todo de fechar essa informação por vergonha, por medo, independentemente do aspecto que seja, às vezes está ao nosso lado e nós não conseguimos ficar sabendo dela. Há algum tempo, quando meu livro foi lançado, em setembro do ano passado, a gente fez uma longa campanha de divulgação junto à editora, e o livro ele é resultado de mais de 10 anos de pesquisa, trata especificamente sobre a questão da pedofilia envolvendo religiosos, e não apenas com meninos que acabam sendo, não, acaba sendo a grande maioria, mas também meninas que são vítimas dessa violência de religiosos, pessoas ligadas à Igreja Católica, é o que eu trabalho, embora isso ocorra em todas as religiões, não é um aspecto que esteja relacionado à religião, ou seja lá qual o quesito em questão. E numa dessas gravações, eu estive numa comunidade carente aqui de Brasília, e uma pessoa veio me falar que ele pediu para participar das gravações e ele falou que ele queria fazer esse trabalho de divulgação do livro porque ele tinha sido uma vítima, sabe? E que na família dele havia violência doméstica muito intensa, que as mulheres familiares dele haviam sofrido violência doméstica e ele queria encontrar formas de poder ajudá-las. Então, você vê o quanto isso é complicado na sociedade, porque as pessoas têm uma dificuldade extrema de falar. Tem uma das vítimas que eu entrevistei, que é a Sheila, e é o nome fictício dela, porque ela é menor de idade, e embora eu estivesse tratando com a cultura no Haiti, no que diz respeito ao livro, e não há nenhuma legislação que fale que eu não pudesse publicar o nome dela por ela ser menor de idade, eu fiz questão de seguir o que determina o Estatuto da Criança e do Adolescente, e não publiquei o nome dessa jovem. Então, Sheila é o nome fictício dela. Ela era violentada desde os 13 anos de idade por um padre. E a violência dela vinha já de longa data. Ela não vive com os pais porque os pais entregaram ela a uma família que consideravam que essa família tivesse melhores chances de criá-la, oferecendo estudo, alimentação. Só que nessa situação, ela acabou se transformando numa escrava para trabalhos domésticos. Então, é algo que foi muito cultural também no Brasil. Nos tempos coloniais e não tão distantes assim, quando se buscavam as famílias mais abastadas financeiramente, elas buscavam jovens no interior e levavam para morar nas suas casas com a desculpa de que elas iriam ter uma oportunidade de estudo, estariam na cidade maior, mas na verdade elas eram empregadas domésticas não remuneradas. E isso é uma forma de violência. Durante muito tempo, as mulheres não souberam definir isso. Nós temos tanto que a própria lei que trouxe direitos às empregadas domésticas, ela é muito recente. Nós temos ainda todo um histórico que envolve parlamentares que lutaram por esse direito, que deveria ter sido instituído há muito tempo e ele há poucos anos se tornou realidade. E quantos casos nós temos até hoje de mulheres que são resgatadas em situação análoga à escravidão, tanto no Brasil, eu trago esses dados mais daqui, porque elas não conhecem os seus direitos. Elas não sabem, que no momento que elas estão trabalhando, na casa de alguém, elas estão desenvolvendo o seu serviço, elas têm de ser pagas por aquilo, elas não estão prestando um favor, elas estão trabalhando. O serviço doméstico, ele é um trabalho, ele precisa ser remunerado,
da forma que ele deve ser, da melhor maneira possível. Então, eu acredito que nesse sentido, muitas das histórias nossas em profissões diferentes, elas acabam se entrelaçando, porque a Regiane, dentro da sala de audiência, ouve essas vítimas chegarem com esse problema para ela. E eu vou em busca das vítimas para que elas contem a história, fazendo com que, de alguma forma, nós consigamos mobilizar a classe política, mobilizar as entidades que possam fazer alguma coisa, que vai desde o sistema judiciário, não é, o Ministério Público, outras entidades que estejam envolvidas com isso, para que possamos todos juntos fazer com que haja uma diminuição desses casos. E a escravidão nesse aspecto infantil, e aí o trabalho infantil, todas essas formas de escravidão, elas são muito comuns ainda. E quanto mais pobre a condição da criança e de seus familiares, mais fácil essa violação, elas estão mais próximas disso. E muitas vezes as famílias acreditam que estão fazendo um bem para elas, e na verdade não estão. Então é preciso que isso seja tratado nas escolas, que as crianças aprendam, que elas possam levar para os seus pais, que os conselhos tutelares tenham maiores condições de trabalho, mais condições de trabalho, para que eles possam atuar junto às comunidades da forma com que é necessário para suprir esses problemas. E aí a gente traz as questões de renda, de dificuldades de acesso ao mercado de trabalho, e nós vamos ter um reflexo disso muito grande agora, né, no pós-pandemia. Já sentimos isso, e o pós-pandemia vai alertar muito mais esse problema, porque as mulheres, elas de fato são as grandes vítimas, são elas mesmo as responsáveis, se colocando como as responsáveis pelo sucesso da família, e isso é uma carga muito grande. É a mulher que cuida dos filhos, é a mulher que no mercado de trabalho hoje ainda sofre com as diferenças salariais muito intensas. Para os mesmos trabalhos que os homens desenvolvem, elas acabam recebendo menos na grande maioria dos setores. Então essas dificuldades, elas vão ser muito mais expostas. Eu creio que a década que está por vir, ela ainda vai ser uma década muito difícil para que nós possamos reverter esse cenário de dificuldades e para o combate à violência contra a mulher. É um trabalho muito intenso que deve ser feito, mas essas dificuldades todas, elas vão fazer com que esse período seja bastante nebuloso, e as crianças que vão entrar na juventude, as mulheres que estão aqui ainda vão ter muito trabalho pela frente. É preciso que haja uma união muito grande e um senso de um conhecimento muito grande a respeito dos seus direitos. E isso é um trabalho que depende de todos nós, nesse sentido, Bruna. Eu estava pensando nisso hoje, Yara, quando eu estava lendo uma notícia que aí no Rio Grande do Sul eles estão liberando, acho que passou numa primeira instância, alguma coisa assim, a educação em casa, né? Para mesmo depois da pandemia as crianças continuarem estudando em casa. Eu acho que nossa cultura brasileira eu não sei se ela ainda está pronta para isso, né? Porque foi como você disse, vai recair a mulher o dever de ficar em casa para auxiliar essa criança, que vai precisar de um auxílio, obviamente, mesmo estudando online ou com alguma professora, alguma coisa assim dentro de casa, e os pais, enfim, é uma adaptação que eu creio que foi o que você falou, vai ser muito abrupta, né? Pelo que a gente já vive, e de repente se mudar. E cai mais uma responsabilidade para a mulher, né? Porque na verdade, Bruna, eu acho que é essa responsabilidade que ela precisa ser dividida. Você não pode ter um companheiro, um esposo, ou seja lá quem for, que diga eu vou ajudar a mulher. Ele tem que ser parceiro em todos os sentidos. Não é uma questão de ajuda, é uma questão de participação, de colaboração integral e igualitária. E nesse aspecto eu defendo que, por exemplo, a mulher ter 4 meses de licença maternidade, o homem tem 7 dias de licença paternidade. Ele deveria ter um tempo pelo menos semelhante a isso, porque as atribuições
paternas e maternas, elas têm que se dar no mesmo nível. Com relação ao homeschooling, eu tive a oportunidade, eu presto consultoria estratégica em comunicação, porque eu tenho mais de 20 anos de formação profissional e com foco em política especificamente, e eu tive a oportunidade de participar da construção do projeto do substitutivo que vai ser votado na próxima terça-feira agora, nessa terça-feira na Câmara dos Deputados, e que regulamenta o homeschooling como um método de ensino. Ele é mais uma metodologia, assim como o ensino à distância está sendo, mas eles são situações completamente diferenciadas. Eu concordo com você que nesse aspecto que nós ainda vivemos na sociedade brasileira, a responsabilidade recai muito sobre as mulheres. E aí é que é preciso que haja essa divisão. E, de fato, o Brasil que tem uma série de problemas educacionais, nós tratarmos de um tema que parece ser tão restrito, ele demanda, ele faz com que nós fiquemos pensando, nossa, mas é necessário tratar de homeschooling agora, enquanto nós temos tantas crianças fora da escola, tantas crianças com dificuldade de ensino, no qual o Fundeb ainda não foi regulamentado, no qual nós não temos ainda uma pesquisa que mostre exatamente quantas crianças hoje estão em homeschooling. Eu considero que ele é necessário com limites. Até porque, Bruna, uma das grandes preocupações que eu, como acompanhante técnica na construção desse projeto, junto com os outros técnicos que colaboraram, parlamentares, uma das grandes dificuldades e alertas que nós fizemos é que se existem crianças em situação de homeschooling no Brasil, sem que isso esteja regulamentado, essas crianças podem estar correndo riscos, essas crianças podem estar sofrendo violações, porque hoje a lei de diretrizes de base, ela não permite, o abandono intelectual é considerado crime, os pais obrigatoriamente têm que matricular essas crianças na escola, e hoje quando nós temos pais que tiram as crianças na escola com o argumento de que eles estão fazendo homeschooling, eles estão descobertos pela lei. Então, a legislação existe para que esses pais sejam responsabilizados. Eles terão de ter deveres a ser cumpridos em relação a isso. E a lei terá de ser cumprida cobrando com que eles façam isso. As crianças terão de ser acompanhadas, as crianças não vão ficar numa situação que eles podem aprender o que der na telha dos pais. O projeto que a gente trabalhou é para que ele possa seguir as diretrizes de educação de base, que as crianças tenham essa regra educacional bastante clara, que estejam matriculadas numa escola, não presencialmente, mas matriculadas, e os pais tenham de apresentar os planos educacionais junto às escolas. É uma garantia que o Estado está tendo de que essas crianças não estão sendo violentadas, porque a falta de educação é uma violência contra essas crianças. Então, nós precisamos que isso seja regulamentado para que isso tenha regras. A gente precisa que a lei seja feita. Aí a gente pensa assim, nossa, mas nós temos tanta lei nesse país, e eu que trabalho com área política, não estou tão voltada com isso, fico pensando, para que tanta lei se nem todas elas são cumpridas, se nós temos conselheiros tutelares debilitados que não conseguem mapear nem todos os casos de violência, por exemplo, de pedofilia, sabe, violência sexual, todas essas coisas, como é que ele vai acompanhar se essas crianças de fato estão aprendendo dentro de casa? Nós temos que acreditar na boa fé da legislação e temos que lutar para que ela seja cumprida. E eu acredito que o meu papel como jornalista, com especialização em área política, com a política que eu sempre procuro fazer de acompanhamento, seja cobrando o parlamentar, as instituições, e acompanhando a construção agora, como essas estratégias de comunicação que eu faço, é exatamente esse quesito. Se eu posso participar da construção tão importante de um projeto como esse, estão de perto, eu quero poder também cobrar das instituições para que essas crianças tenham seus direitos garantidos. E nesse aspecto, por mais difícil que seja, e eu não colocaria, não manteria, se eu tivesse filhos, não manteria um filho num sistema de homeschooling, porque eu acredito que a participação escolar é extremamente importante, que ele tenha um convívio social, tudo isso é necessário para a formação das crianças.
mas a gente sempre acredita que o pai está pensando o que é melhor para o filho, desde que ele esteja coberto pela lei e desde que essa criança tenha a garantia de que seus direitos vão ser preservados. A minha grande batalha é pela preservação dos direitos da criança e do adolescente, porque se nós tivermos uma criança forte, ela vai ser um adulto forte, um adulto equilibrado. E é para isso que a sociedade brasileira tem que trabalhar. A gente precisa que a mulher ela tenha a sua formação intensificada desde a base, que ela saiba o seu direito desde a base, porque senão ela vai acabar sendo uma mulher fragilizada. E a mulher empoderada, nesse empoderamento, que é o termo, inclusive, que a gente hoje tem nesse debate do empoderamento feminino, eu não consigo construir uma mulher empoderada aos 40 anos. Não que eu não consiga, mas é muito mais difícil você construir uma mulher empoderada aos 40 anos. Mas se você constrói essa criança empoderada, essa jovem mulher empoderada, ela com certeza vai ser uma mãe de família empoderada, uma mulher que não necessariamente precisa ser mãe para ser empoderada. Ela vai saber dos seus direitos e dos seus deveres junto à sociedade. É por isso que a educação ela é tão importante. É por isso que a formação da criança precisa ser tão fortificada no nosso país. Vai ser um tema muito delicado, né? Porque, como a doutora Regiane falou, já é muito complicado a gente saber o que acontece em quatro paredes sem, vamos dizer assim, o governo tendo que cobrar. Imagina uma família complicada, no relacionamento entre as famílias complicadas, com uma criança em homeschooling, ainda tendo que prestar contas, vamos dizer assim, né, para o governo do que está acontecendo ali. Eu acho que foi o que eu falei, não sei se a nossa cultura ainda está pronta, já está pronta para isso, né? Falta muita informação para mulheres, falta muita informação para homens, e falta muita informação para a nossa população do que é certo do que já não é. Né? Já não é, já foi. Sim. Certo, e hoje em dia não é mais. E principalmente uma luta que eu tenho constante, que é essa questão das fake news também, que eu acho importante a gente falar, porque toda essa luta de empoderamento, ela também é relacionada a isso. A gente tem que batalhar muito para que a informação correta chegue até o cidadão. Isso vai fazer com que eles tenham acesso a um serviço público de qualidade, a que eles possam ter consciência do que eles terão direito de cobrar e o que eles têm direito de fazer. Ninguém é uma pessoa que simplesmente recebe, todo mundo tem os seus direitos e deveres. E muitas vezes as pessoas não têm consciência disso, ou acreditam numa informação repassada de uma forma qualquer. Então, a nossa batalha como jornalistas profissionais é também nesse sentido de fazer com que a informação correta chegue até a ponta, porque esse caso mesmo, nós não temos números até agora, somente um censo escolar vai poder mostrar quantas crianças estão realmente hoje em homeschooling, porque os números são muito amplos e completamente diversos, e um censo escolar depende de orçamento que, em tese, afirmam que não tem. Então, para você ver o quanto um problema emenda no outro. E a nossa tentativa é sempre lutar pelo direito do mais fraco, que é, nesse caso, é o direito da criança, que não tem como se proteger. Então, pelo menos que ele tenha acesso ao educador diferente de quatro paredes, porque ele se sente um pouco mais livre para poder falar talvez o que aconteça, ou o assistente social que vai poder estar acompanhando ele da mesma forma, que tem métodos para saber se essa criança está sendo vítima ou não, o que hoje não acontece. Então, pelo menos, a forma como nós colocamos pode não ser o ideal. E eu realmente acredito que tem muita coisa a avançar, a ponto que eu não deixaria um filho meu. Eu não queria que o meu sobrinho fizesse homeschooling, mas, e ele não faz porque é muito pequeno, mas eu creio que nós temos que regulamentar. E esse também é o papel do Estado, não é? Tem que ser dessa forma também. Com certeza. Doutora Regiane, gostaria de pedir para a senhora falar para as mulheres que tenham dúvidas sobre como denunciar, se elas estão em um relacionamento abusivo, ou se elas estão passando por uma violência doméstica, o que elas devem fazer, aonde elas devem ir, para quem ligar,
Qual seria o primeiro passo dessa mulher, se ela estiver nos assistindo agora e quiser tomar uma atitude, e que deve tomar uma atitude, né? O que ela deve fazer? Bruna, antes disso, eu queria só pegar o gancho do que a Yara mencionou, falou agora há pouco, que um dos pontos também que causa bastante preocupação para a gente, dessa questão toda das aulas online, das crianças, é a questão da violência. A escola é o primeiro local que uma criança, ela pede socorro para a violência que ela sofre dentro de casa, principalmente a violência sexual. Infelizmente, o número ainda é muito alto de crianças que sofrem violência sexual de familiares, de pais, padrastos, avós, de pessoas que estão naquele convívio diário dela. E o primeiro local que ela tem é a escola. E quando ocorre situações como as que nós estamos vivendo, em que existe um apoio para que não haja esse retorno, para que o homeschooling ele seja uma regra, torne-se uma faculdade no país, isso é algo que é bastante preocupante, porque nós estamos deixando essas crianças que sofrem a violência, nós estamos devolvendo essas crianças que sofrem a violência num ambiente privado, nesse ambiente que ela não tem como pedir esse socorro. Por isso, a importância também de se falar de gênero nas escolas, porque quando se fala de gênero nas escolas, nós conseguimos com que crianças denunciem principalmente essa violência sexual que elas sofrem dentro de casa. Em relação à questão da denúncia, hoje nós temos bastante mecanismos, não só através da polícia, do 190, temos o 180 também, que é possível fazer essa denúncia. O 180 é interessante destacar que pessoas que saibam de mulheres que sofrem violência e que não denunciam, é possível que essa pessoa denuncie essa situação de violência, por exemplo, um vizinho que sabe que naquele local, no apartamento do lado, na casa do lado, esteja uma mulher sofrendo violência, ele pode fazer essa denúncia via o 180 e não se identificar. Se, muitas vezes as pessoas ainda têm muito medo de se identificar, não querem se envolver, e a gente sempre pede que essa cultura de não se envolver na relação do casal não mais é possível. É necessário que se denuncie, sim, uma mulher que sofre violência doméstica. E também, principalmente, através de denúncias via Ministério Público, via a própria Delegacia de Polícia, entrar no sistema de justiça é muito importante. É necessário que esse homem tenha essa consciência de que hoje a violência contra a mulher é proibida, ela é rechaçada pelo país, não é mais possível aceitar comportamentos violentos. É necessário que o Estado ele dê uma resposta para esse agressor ou para essa agressora, lembrando sempre que a Lei Maria da Penha, o agressor, o ofensor, tanto pode ser o homem como pode ser a mulher também, né? Então, é necessário que essa resposta ela seja dada e é importante que essa denúncia ela ocorra, ou pela vítima, ou por pessoas daquela rede, daquela mulher, ou que estão próximas daquela mulher, e que saibam que uma situação de violência acontece no ambiente privado. E é importante também ressaltar que essa vítima vai estar sempre amparada pela justiça, né? Se ela for uma delegacia de mulher, por exemplo, e aí depois dessa denúncia ela não puder voltar para casa, vamos dizer assim, ela tem como ser amparada? Sim, hoje nós temos mecanismos, a Lei Maria da Penha, a Lei 11.340, ela trouxe esses mecanismos através da medida protetiva. Ela é uma lei que ela foi um divisor de águas no país, ela é considerada a terceira lei mundial, ela só perde para a Espanha e para o Chile nas questões de proteção da violência contra a mulher, e ela traz esses mecanismos. Então é possível que esse agressor ele seja retirado de casa, que seja proibido esse contato, essa aproximação, que a vítima ela seja reconduzida para casa. Muitas vezes elas saem de casa, vão para casa de um parente, porque vão fugidas. Então é possível que o juiz ele determine que esse homem seja afastado e que essa mulher seja reconduzida. E o mais importante também, a lei traz medidas protetivas na esfera civil, e são medidas que, por exemplo, não deixam essa mulher desamparada. Então é possível, por exemplo, a prestação de alimentos, ou seja, uma pensão, para o juiz ele determina para que o homem ele pague não apenas à mulher, mas também pague aos filhos, para que ela não fique desguarnecida e principalmente para que a mulher não retorne àquele ambiente
violento ou permaneça naquele ambiente violento por questões financeiras, que é algo que é bastante comum a gente observar. Então, existem todos vários mecanismos que é possível essa proteção a essa mulher para que ela não fique desamparada. A gente vê, às vezes, até na mídia, né, um caso que aconteceu, acho que foi no mês passado, de uma mulher que ligou para a polícia fingindo que estava pedindo uma pizza. Não sei se a senhora viu, ela ligou para a polícia e aí ela falou assim, ah, eu gostaria de pedir uma pizza. Aí o policial falou, oh, minha senhora, aqui é da polícia. Ela, eu sei, é uma pizza assim, assim, assado, no número tal. E o conseguiu entender, foi até lá e resgatou, né, a mulher. Então, quer dizer, às vezes, muitas vezes, ela precisa de ajuda e não consegue nem pedir essa ajuda, né? Então, assim, são casos que devem ser mais raros, com certeza, espero, mas que também devem ter atenção, né, da própria mídia, né, Yara, e da informação que essas pessoas precisam saber. Bom, vou pedir para vocês fazerem as considerações finais e agradecer muito por esse bate-papo. Eu acho que, como eu disse, é uma cultura que tem que ser extinguida, né? A gente precisa falar sobre ela. O machismo estrutural está aí, essa cultura de machismo ainda é muito impregnada em homens e mulheres também. E eu acho que são papos como esse, né, conversas como essas que tem que esclarecer nossa audiência, nossa população. Então, eu vou pedir para a doutora Rejane começar, por favor, e agradeço aí a participação, doutora. Eu agradeço, Bruna, agradeço a participação com a Yara, ao BDB Cultural. A violência, nós precisamos, a violência, ela se enfrenta desse modo, falando dessa violência. Não é possível nós minimizarmos, banalizarmos essa violência contra a mulher, algo que ainda é muito presente, não só dentro de casa, mas também no ambiente público. Quantas mulheres nós não sabemos, temos conhecimentos de assédio moral, assédio sexual que elas estão vivenciando, principalmente nesse momento, né, que a gente está passando da pandemia, quem está saindo de casa, quem está ficando dentro de casa. Então, existem todas situações que, infelizmente, nós precisamos falar para que essas violências, elas se tornem visíveis. São situações que ainda chocam muitas pessoas. Infelizmente, a gente tem uma cultura de deixar de lado todas essas questões que tratam do ambiente feminino. Então, eu digo que, infelizmente, como eu disse no começo, nós nascemos, nós somos criadas para o cuidado, nós somos responsáveis pelo sucesso de tudo, e a nós não é dado reclamar, a nós não é dado tratar das questões, falar das nossas inquietações. Então, quantas vezes nós ouvimos que as mulheres são histéricas, que as mulheres não conseguem falar de forma adequada, e eu sempre digo isso, muitas vezes seja necessário gritar, na verdade, né, para que possamos ser ouvidas. E, infelizmente, isso ainda é muito presente, e eu vejo que nós estamos caminhando, os direitos das mulheres, eles caminham e retroagem, e nós estamos, infelizmente, vivendo uma época de retrocesso. Mas eu tenho esperança de que encontros como esses, que nós possamos falar de questões que ainda nos perturbam bastante, tragam um resultado positivo no futuro para os nossos filhos. Eu agradeço imensamente a participação. Obrigada, doutora Rejane, muito obrigada mesmo, suas palavras foram muito, muito, muito ricas aqui nessa noite. E a Yara também, por favor, Yara, com a palavra. Não, eu quero agradecer a você, Bruna, por essa mediação, a Rejane por essa conversa tão interessante, tão bom nós podermos tratar desse tema que tanto nos interessa e que, com o qual a gente dedica, né, ao qual a gente dedica o nosso trabalho, não é? De uma forma como essa, não é? Essa iniciativa do BDB Cultural poder trazer esse tema. Eu ressalto aqui, mais uma vez, o quanto é difícil e o quanto eu creio que nós estamos realmente num período de sombras como mulheres,
como a Regiane falou, retrocedendo nesse período, e eu tenho a esperança que nós possamos ainda conseguir reverter isso, mas é um cenário bastante difícil, e nós mulheres, olha, desafio qual mulher nunca ouviu uma piadinha de mau gosto, ou que não tenham comentado primeiro sobre a roupa que ela vestiu, ou o quanto a maquiagem está arrumada antes de levar em consideração a sua competência profissional e todo o seu trabalho. É o tipo de situação que desde muito pequenas nós ouvimos. E eu sempre deixo aqui, eu gosto de lembrar isso, porque quando eu falei que mulheres empoderadas são fruto de jovens e de crianças empoderadas, eu lembro dos meus pais, quando eu, aos 13 anos, disse para eles que eu queria fazer um curso de mecânica de automóveis. E isso, nos anos 90, foi um choque, obviamente, mas eles me incentivaram e eu fui a única mulher da turma durante 2 anos, num grupo de 29 homens e só eu, de mulher, fazendo um curso de mecânica de automóveis entre o período aí dos 13 aos 15 anos. Então, isso foi uma forma de empoderamento. Hoje eu tenho a chance de eu mesma saber de problemas básicos de mecânica, coisa que pode ser muito besta, mas que fazem com que a gente também se sinta empoderado. Então, são pequenos detalhes, pequenos atos que podem não fazer diferença hoje, mas que pode ter certeza que ele interfere na construção da mulher. E a gente precisa fazer com que mais atos assim façam com que as mulheres se sintam empoderadas, tenham o seu direito reconhecido, que elas possam fazer as suas denúncias quando elas se sentirem ofendidas, quando elas se sentirem atacadas, sem medo de que isso reflita de uma forma pior do que a situação que elas já estão vivendo. Então, foi um prazer imenso falar com você sobre isso, porque eu sinto todos os dias, principalmente circulando pelo Congresso Nacional, que é um meio ainda extremamente machista, o quanto nós, mulheres, ainda sofremos com isso. Ainda quando dizem para nós assim, ah, mas você é mulher, entendeu? Não vai ser assim. Não é assim. Nós temos os mesmos direitos e temos que lutar por eles. Obrigada mesmo pela participação e pela conversa com vocês. Eu agradeço muito essas duas mulheres super empoderadas que abrilhantaram nossa noite. E agradeço ao projeto BDB Cultural, Marcos Linhares, o João, todo mundo que está envolvido, porque são com essas lives, essas conversas que a gente vai engrandecer e levar informação a quem merece. Boa noite a todos.